Salve, galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Uma ponte aqui na área, mano, chegando pra trazer mais um videozão de Free Fire. E hoje, galera, tá chegando aí o novo Diamante Royale, mano. Ontem chegou o Arma Royale e hoje o Diamante Royale. E a gente vai ver aqui, mano, será que tá fácil pra pegar ele? Será que não? Então já deixa seu likezão aí, se inscreve se não for inscrito e bora pro vídeo aqui, né, mano? Ontem chegou também o pacote musical. Ah, tô gravando esse vídeo dia 9 de setembro, né, cara? Ontem foi dia 8 e chegou o novo Arma Royale. E hoje tá chegando aí o novo Diamante Royale, tá? Que é esse aqui, ó, Conjunto Lince das Montanhas. É um Diamante Royale feminino, pra variar, né? Agora a Garen tá trazendo esse Diamante Royale feminino. É bom por um lado e ruim por outro, cara. Porque, sabe, né? A gente prefere roupa masculina, mas já que veio Diamante Royale feminino, tá bom. Vamos lá, eu tô com 10. 10 aqui já de 10, eu já girei 10 vezes, mas não agora, nessa semana, tá zero. Tá vendo que zero, tá? E eu tô com 97 tickets, mano. Desses 97, 10 são tickets temporários, daqueles que a gente ganhou naqueles eventos de que ganha ticket temporário, né? Comenta aí quantos tickets você tem temporário e quantos você tem definitivo pra gente ver se tá fácil ou não. E hoje também, cara, nesse Diamante Royale aqui, eu vou estar testando aí a tática que a Sara de Lima usa pra pegar os royales. Será que vai dar certo? Será que não vai dar certo? Tudo isso eu vou tentar aqui no vídeo e vou mostrar para vocês se vai dar certo ou não, beleza? Primeiro vamos analisar aqui a skin que chegou. É essa aqui, é o conjunto Lince das Montanhas. É uma skin bonita, velho. Sinceramente, eu achei bonita, embora seja feminina, achei top, né, ó. Tem essa maquiagem de rosto, o cabelo eu achei legal, tá? A bota. A bota é bacana também, né? A calça, que é com esse pano em volta aí, mas tem uma espadazinha ali do lado. E a parte de cima que eu achei mais bonita, incluindo essas flechas. O problema dessas skins assim, com esses adornos aqui, com essas flechas no caso, igual teve uma masculina, é que quando você coloca a mochila, o que que acontece, velho? Ela buga totalmente, né? Porque fica a mochila aqui, fica uma coisa esquisita. Vou mostrar para vocês aqui nesse vídeo como é que vai ficar. E como eu disse, 97 tickets. Será que dá de pegar? Bem, vamos tentar agora. E a tática que a Sara de Lima usa é simples, cara. Ela gira 3 vezes de 1 e 1 de 10. Então vamos testar assim, né? Vamos ver se vai dar certo, beleza? Então já deixa o likezão pra fortalecer e pra dar sorte. Vamos lá, então. Primeiro giro de 1. Ok, veio um. O que é isso aqui mesmo? Fragmentos de memória da Caroline. Beleza, vamos dar ok. E vamos para mais um giro de 1. Ok, fragmentos da Paloma. Ok, vamos mais um de um. Aproveita, galera, comenta aqui qual a técnica, a tática que você usa para ganhar o Diamante Royale, né? Se você já ganhou ou não, beleza? Ok, 3 de 1, agora vamos pro de 10, né? Segundo a Sara de Lima, assim é fácil para pegar. Vamos ver se vai ser, né? Eu acho que tem a ver com o look que você tem, a quantidade de vezes que você já girou. Vamos lá, opa, veio um tênizinho, um sapato, não veio, certo? Então não veio. Vamos novamente. Mais um de um. No Arma Royale, galera, eu gastei 61 tickets, tá? Vamos ver quantos tickets eu vou gastar nesse aqui, ó. Dois. E três de novo. Ok, e agora um de 10. Não veio, não. Vamos ver aqui. É, galera, não veio, não. Beleza. Vamos novamente. Já estamos indo para 28 tickets. Será que eu vou gastar mais ou menos do que na passada, cara? No Arma Royale. O Arma Royale fez 61 giros. Foram 6 de 10 e 1 de 1 giro. Ok, mais 3. E vamos para mais 10 agora. Então, tendo já para 30, 42, é isso? Ó, caixinha aqui. Ok, 42 giros e nada, certo? Vamos girar mais 3 e depois mais 10. Aí, se não vier, eu vou tudo em 10 mesmo, que vai ser mais rápido. Porque senão o vídeo vai ficar longo e eu não pego esse trem. Seria mais fácil se eu tivesse indo logo no de 10, né? Eu acho que tem muito a ver com a quantidade de look que você tem aqui, ó, tá?
Vamos lá, ó, o último de 10 agora, se não vier, o resto vai tudo de 10, para ir rápido aí, pra gente pegar logo. É, veio não, galera, tudo de 10 mesmo, de 10 vai bem mais rápido, tá? Vamos juntar logo esses aqui. Aqui não veio mais ticket, né? Agora vem fragmentos de cubo ali. 56, vamos dar ali logo 10. Luke 76 agora. E tem um branquinho ali, cara, mas eu acho que não é ele ainda. Se não me engano, acho que ele é meio amarelado, meio dourado. Exatamente. Não veio. Mais 10, Luke 77. Vai pra Luke 87 agora, mano. Tenho 3 branquinhos. Um tá aqui, outro tá aqui. E outro tá aqui. Então não veio, cara. Mano. Tá difícil esse, hein, cara. Esse tá pesado, esse tá difícil. Vamos de novo. Eu acho que talvez agora venha, hein? Veio, falei? Caraca, 89 tickets seria gasto. 89 giros, né? Seria gasto para pegar esse aqui. Beleza? Então, cara, não tá fácil, tá? Não tão fácil. Vocês viram que eu dei 89 giros semanais e tentativa tava zerada. Então seria 89 tickets para você conseguir girar aqui, mano, para você conseguir pegar. No meu caso, né? Pode ser que no de vocês aí, com 10 giros, você já consiga pegar ela, beleza? Então vamos fechar aqui, vamos ver se tem mais alguma novidade agora. Eu tô gravando esse vídeo, mano, por volta da meia-noite, 1 hora da manhã, então por isso que ainda não apareceu nada diferente aqui. Talvez você esteja entrando de manhã, esteja vendo aí diferente, né? Olha, ó, novos conjuntos, baixa aqui. O que é esse novo conjunto para baixar aqui, mano? Olha. Ah, esse aqui é um wallpaper, mano, um papel de parede para você baixar e colocar aí no seu celular, velho. Da hora, hein? Papel de parede. Moco decodificada, tá? Aqui, ó. Começou o evento dia. Vai começar dia 10 esse evento, tá? Então não adianta você tentar fazer agora que não vai dar, porque vai ser somente no dia 10, tá? São 10 dias desse evento, desafio do código C2. E a hora do C2, como você pegar os tickets aqui, os tokenzinhos aqui, os fragmentos de código C2, depois eu vou gravar um vídeo certinho só sobre esse evento. Você vai estar trocando aqui por esse taco, né? O taco decodificador. E também por um ticket diamante aqui. Só que são 12 desse aqui para você pegar. E você pode trocar até 99 vezes. 12 desse aqui. Lembrando que esses desafios aqui, que vão ser diários durante 10 dias, durante os 10 dias você vai poder pegar 4. Então vai dar 40, certo? 40 você vai conseguir trocar aqui por no máximo 3 tickets de diamante, mano. Aí depois já não dá mais de você trocar. Pode ser que venha aí para ir dropando na partida, dentro do mapa, para dar mais. Porque do contrário, mano, só vai dar você pegar 3 no máximo, beleza? Servidor avançado que já está aberto para você fazer registro, pré-registro. Só você clicar aqui, avançar. Você vai ser direcionado para o site do Free Fire Servidor Avançado. Você faz seu pré-cadastro aqui com o Facebook, tá? Não dá de fazer com Gmail, não dá de fazer com conta VK, não dá de fazer com conta Apple, somente Facebook. Se você não tiver Facebook, uma conta Facebook, você cria um Facebook aí, entra, faz o seu login e pronto, mano. E você vai estar associando aqui com o servidor avançado. Tem vários vídeos aqui, vários canais fizeram isso. Vamos ver aqui, fizeram vídeo sobre aquilo. Vamos ver se tem mais alguma outra coisa aqui. Tem esse aqui. A gente fazer. Esse aqui é desafio diário também. Dos 5 dias. Tem que completar esse aqui ainda. Tem que jogar. Fazer buia. Jogar 2 horas de game, mano, para poder trocar. Eu acho que não vai dar mais tempo, porque já é meia-noite. Na hora que eu tô gravando, quase 1 hora já. Não vai dar tempo de eu completar aquilo ali jogando, mano. Mas é isso, mano. E aquilo ali você vai trocar por o quê mesmo, hein, cara? Deixa eu ver aqui. Ah, tá. Eu quero esse aqui, ó. Então, se eu preciso de mais 25, que tem 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. É, tem que fazer mesmo para poder pegar. Mas é isso, galera. Comenta aí se você conseguiu pegar a skin. Eu não vou abrir ela, mano. Vai ser um dos pacotes que eu vou deixar fechado aqui. Eu vou mostrar aqui pra vocês a coleção de pacotes. Deixa eu só abrir isso aqui. Eu não tenho. Eu tenho vários. Vou abrir essa aqui também. Deixa eu ver se vai vir aquela máscara. Veio por 3 dias. Eca. Bem, eu tenho vários conjuntos fechados, tá? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. E tudo é conjunto fechado. E esse aqui vai ser mais um que vai ficar fechado aqui porque eu quase não uso skin feminina, cara. Essa aqui é bacana, hein, cara. Gosto de sapato. Eu quase não uso skin feminino, então por isso que eu
Não abro, mano. Mas fora isso, eu tenho vários outros pacotes aqui. Olha só, esse aqui que top. Tenho esse. E tenho, claro, mano, meu xodozinho aqui, ó. Olha só, cara. Não, mano, já merece seu like, né, velho? Porque olha essa conta com esses pacotes fechados, mano. Essa aqui é minha conta principal. Ó, aqui, ó, o pacote aqui, ó. Olha aí, mano. Esse aqui é raro, hein, cara. Tenho ele fechadinho aqui. Tenho o Dom Morte. Tenho o Capitão aqui. Esse aqui eu tinha mais, mano. Não aparecia aqui antes. Eu tinha três desse. E agora não aparece, só aparece um. Tenho esse fechado. Tem esse, mano. Tem muita coisa bacana aqui na minha conta, beleza? Agora dessa eu gravo um vídeo especial mostrando minha conta. Então é isso, galera. Comenta aí o que vocês acharam do vídeo. Se você já conseguiu pegar o Diamante Royale, quantos tickets você gastou, se você não pegou, se você tinha ticket gratuito, beleza? Então é isso, vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus e eu fui.